Não pergunte o que você não quer saber. All my own rare editions have the same protagonist. A devil. The Nine Gates is a kingdom of shadows. Only three copies survived. Não procure o que você não quer encontrar. I want you to go to Europe and investigate. The other two copies are in Portugal and France. I want you to find some way of comparing them with mine. I wrote this book. It's on an alliance with the devil. Não entre em um lugar de onde você não pode sair. Someone's after your book. Then it helps its heroes, senhor. Johnny Depp. O Último Portal. Neste sábado, às 22 horas. No TCM.